vai passar o medo, a angústia, a insegurança. Vai ficar para trás a saudade do abraço apertado, do almoço em família, do happy hour com os amigos. As coisas ainda estão fora de lugar. Viva o agora. Diga que ama. Pergunte se está tudo bem. Olhe com carinho que mantém a cidade em segurança. Fique em casa, se puder. Respire. Trabalhe. É hora de pensarmos no todo. Somos o país que não desiste até o último segundo da prorrogação. E juntos, daremos a volta por cima. Tudo isso vai passar. Enquanto não passa, conheça um novo jeito Qualy de ajudar. Olá, boa noite a todos e a todas que nos assistem. É um prazer, uma honra muito grande estar aqui como moderadora desse painel, recebendo ilustres convidados. Esse painel ele tem como tema governança e compliance em tempos de pandemia, prescrição e erro grosseiro. Ou seja, um tema super atual, mais atual que nunca, super importante, né? Nesse momento onde a pandemia pegou todos nós aí, digamos assim, de calças curtas, não é mesmo? Então, eu recebo aqui com muita honra e já agradecendo em nome da Ordem dos Advogados do Brasil terem aceito o nosso convite, os nossos painelistas. O doutor João Carlos Maia Soares, o doutor Bruno Brasil e o doutor Pedro Henrique Reinaldo, que eu já vou falar um pouquinho da biografia de cada um assim que eu chamar os senhores. Então, como disse, esse painel com esse tema tão atual, ele vai ter duração de uma hora, então a gente vai ter aí aproximadamente 20 minutos para cada painelista fazer as considerações. Com certeza nunca será tempo suficiente, o tema é grande, muito atual, mas é o tempo que a gente dispõe, o congresso é grande, são muitos painéis, muitas salas, então é mais para a gente aguçar ainda mais o nosso interesse pelo tema e as pessoas que nos assistem também terem vontade de saber mais e acompanhar mais pelo tema, né? Então, vamos começar, eu vou iniciar logo, então, chamando o nosso conferencista, o doutor João Carlos Maia Soares, que é juiz federal do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, mestrando e doutorando no curso de Ciências Jurídicas da Universidade Autônoma de Lisboa, em Portugal, e que tem pesquisa na área, eu tenho certeza de que vai acrescentar muito e vai trazer muitas considerações importantes assim aqui para o nosso tema. Doutor João Carlos, a palavra está com o senhor, serão 20 minutos, eu vou começar a marcar aqui os 20 minutos, e faltando 5, de repente, se o senhor precisar, eu peço que o senhor, então, faça as suas considerações finais, ok? A palavra está com o senhor, fique à vontade. Perfeito. Boa noite a todos. Eu gostaria de agradecer o convite formulado pelo Conselho Federal da OAB, né? Parabenizar a iniciativa do evento, um evento de importância nacional e de grande dimensão, né? Cumprimentar os demais colegas de painel, né? E os demais participantes aí que nos assistem, né? Os meus colegas Bruno Brasil e doutores, né? Doutores Bruno Brasil e Pedro Henrique, e a nossa mediadora, a doutora Márcia Maria Cota de Álamo, né? Conselheira federal da OAB. O tema é bem denso, né? E muito abrangente. Eu vou procurar abordar os aspectos principais, em particular as recentes inovações legislativas provocadas pela pandemia, sem deixar, no entanto, de efetuar algumas conceituações introdutórias, até para facilitar a melhor compreensão pelo público, formado também por estudantes universitários, né? O nosso tema, né? Governança e compliance em tempos de COVID-19, com enfoque na responsabilidade dos agentes públicos, né? Temos aí o dolo e o erro grosseiro,
e a prescrição da pretensão punitiva e da reparatória. Então, é um assunto assim, bem complexo, né? Há muitas novidades, e eu vou procurar aqui, de uma maneira muito sintética, abordar um pouco de cada assunto, né? Nós estamos falando aí de governança pública, né? O que é a governança pública? É a governança da administração pública federal, né? E por que que se fala em governança pública, né? Por que que é um tema do momento? Exatamente porque se busca a modernização da estrutura estatal para adequação, né, a uma mudança do cenário mundial, né? Quando se fala em governança pública, são abordados, no geral, três aspectos: liderança, estratégia e controle, né? Isso sempre com foco em políticas públicas e a prestação de serviços de interesse da sociedade. Então, o conceito de política pública é um conceito que aborda essas questões, né? É um conjunto de mecanismos aí. Há sete princípios estruturantes da governança pública. Eu vou abordar apenas três deles, que são os mais diretamente relacionados à questão da responsabilidade dos agentes públicos. Nós temos aí a integridade, a prestação de contas e responsabilidade e a transparência. Bem, então, dentro da governança, nós temos várias diretrizes, e as diretrizes que estão atreladas a esses princípios, né? Sempre com esse foco na responsabilidade do agente público, nós temos aí duas diretrizes importantes, né? A primeira delas, fazer incorporar padrões elevados de conduta pela alta administração pública para orientar o comportamento dos agentes públicos em consonância com as funções e as atribuições de seus órgãos e de suas entidades, né? E implementar controles internos fundamentados na gestão de risco que privilegiará ações estratégicas de prevenção antes de processos saneadores. Então, a prevenção sempre antecede a punição. Isso tudo, por que dessa preocupação, né, com a governança pública no momento, né, essa que eu fiz essa referência, né, esse cenário mundial que o Brasil vem a reboque, né? Bem, nós saímos de um cenário do pós-guerra, né? Pós-Segunda Guerra Mundial, em que houve um chamado esgotamento do modelo até então existente, do chamado welfare state, que é o estado de bem-estar social, né? É um modelo de estado prestacionista de direitos sociais, né? Que foi confrontado, né, por uma realidade recente de recursos orçamentários que não consegue fazer frente a esses gastos. E o que se busca, então, com a governança? Um Estado mais leve, porém um Estado mais forte, organizado e eficiente, dotado de uma lógica pública, não necessariamente uma lógica estatal, né? De um Estado regulador e fomentador, aí, indutor de desenvolvimento, com menor parcela de intervenção direta na economia, atuando por meio da regulação setorial e parceria com o setor privado e o chamado terceiro setor. Bem, então busca-se uma otimização de práticas internas voltada ao quê? Que a finalidade do Estado, né, é o interesse público, a consecução do interesse público, que os portugueses chamam de prosecução do interesse público. E nesse passo evolutivo em termos de governança, nós vamos ver que a governança chegou num ponto, né, em que se viu a necessidade da instituição de um chamado subsistema jurídico de integridade, né? Então, não adiantava só investir na otimização do sistema sem que fosse necessário investir nas pessoas que estão dentro do sistema. No caso da lógica pública, do agente público, né? Então, buscou-se, né, através de programas de integridade, que eu vou falar um pouquinho aqui, né, a otimização de riscos, é sempre voltada à implementação de políticas públicas dentro de um cenário de transparência de informações, né? Então, esse objetivo da governança, o que seria, assim, rapidamente, em algumas palavras? Uma governança de alto nível, ao lado de mandatários eleitos, um corpo de gestores públicos de elevada qualificação,
com planejamento estratégico e monitoramento de execução de políticas públicas, com indicadores, né, parcerias público-privadas, e aí o que nos interessa aqui, controle e fiscalização de agentes públicos com adoção de políticas de integridade. Que políticas são essas? É o que nós vamos ver à frente, são chamadas políticas de compliance. E tudo isso, né, buscando o quê? A responsabilização dos agentes públicos, e aí tem esse nome, costuma-se denominar isso, né, é uma nomenclatura internacional, accountability. Né? Bem, essas políticas públicas de compliance, nós vamos ver, elas são chamadas de políticas de conformidade ou integridade. O que é integridade, né, que se fala muito? Parece até um nome estrangeiro, né? Não, integridade é honestidade, retidão, né? Padrões éticos mínimos, né? É se comportar dessa maneira. Então, é uma política em que busca esse tipo de comportamento. E qual o intuito disso? É evitar exatamente a prática de corrupção e desvios éticos no âmbito da administração pública, né? Então, o objetivo é promover, né, é a adoção de medidas, de ações institucionais destinadas à prevenção, detecção, punição e a remediação de fraudes e atos de corrupção, além de desvios éticos de conduta. Né? Então, quando se fala em prevenção de risco, é o quê? Se busca combater vulnerabilidades que possam favorecer ou facilitar a ocorrência de práticas de corrupção, fraudes e irregularidades e todo tipo de desvio ético de conduta, né, que possam comprometer os objetivos da instituição, no caso da administração pública, que é a consecução do interesse público. Né? O que é o compliance, então? O compliance, né, o chamado compliance público, né, ele objetiva exatamente promover o controle interno preventivo de probidade na administração pública. Né? E o que é probidade? Probidade é integridade, é sinônimo de integridade, é retidão de caráter, como eu falei, honestidade. A palavra probidade vem do latim, que é chamada probitas, aí é que vem a palavra probidade. Né? Eu sempre gosto de mencionar nas exposições que eu faço um conceito, né, bem interessante de compliance público, que eu retiro aí da portaria da CGU, a 57/2019, que fala que é um programa normativo de integridade ou conformidade elaborado pelos órgãos e entidades da administração pública, que abarcando um conjunto de mecanismos e procedimentos setoriais destinados a promover uma eficaz, eficiente e efetiva análise e gestão de riscos decorrente da implementação, monitoramento e execução das políticas públicas. Né? Então, assim, como eu mencionei, né, nós tínhamos um cenário anterior em que a governança era prejudicada por falta de instrumentos de compliance. Isso tudo surgiu no cenário brasileiro exatamente do compromisso que foi exigido do Brasil em relação à comunidade internacional de que o país cumprisse, né, como eu disse, compromissos firmados, né, em convenções internacionais de combate ao crime organizado transnacional e à corrupção, notadamente no setor público, com reflexos deletérios na iniciativa privada e no sistema econômico nacional e mundial. No cenário nacional, né, esses compromissos internacionais trouxeram a adoção interna de uma série de legislações, né, sempre buscando essa questão da integridade, e essas legislações formam hoje o que nós denominamos de estrutura de um microsistema de controle. Né? Aí nós temos, só mencionando algumas, elas começam lá atrás, né? Em 65, já com a Lei da Ação Popular, e mais recentemente nós tivemos aí a Lei 12.527 de 2011, de acesso à informação, a Lei 12.529 de 2011, chamada Lei Antitruste de Defesa da Concorrência, nós tivemos a Lei 13.813 de 2013, que é a que regula o conflito de interesses, a Lei 12.850 também de 2013, que
trata das organizações criminosas, e aí, mais recentemente, um pouco após, a Lei 12.846, também de 2003, a chamada Lei Anticorrupção, e em 2016, a Lei 13.303, a chamada Lei das Estatais, tivemos também a Lei de Responsabilidade Fiscal, e alguns decretos aí que vieram, que trouxeram também algumas normatividades nesse aspecto aí. Só para citar um deles, né, o decreto 1171/94, que trata do Código de Ética Profissional do Servidor Público, né? Agora, mais recentemente também o decreto 8.422/2015, que regulamenta a lei anticorrupção. Bem, então estamos falando aí, há uma grande preocupação nessa área de governança, né, que o compliance ele otimize a governança, mas ele não a atrapalhe, né? Porque você pode chegar a um determinado ponto, eu vou fazer questão de focar aqui, nós não podemos ter agentes públicos, administradores públicos medrosos, né? Eles não podem temer a legislação, né? Eu vou me mencionar daqui a pouquinho o chamado direito administrativo do medo, né? Então, o princípio da moralidade pública ele não pode ser estendido a tal ponto, né, em que ele cerceia a própria, um outro princípio tão fundamental quanto que é o princípio da eficiência administrativa. Então, tem que haver esse balanceamento entre moralidade e eficiência, né? E a moralidade vem desse ideário republicano, né? Como eu mencionei, né? Do ideário republicano é que surge, né? É o princípio da responsabilização dos agentes estatais. Todo agente público tem o dever de responder pelos atos praticados. Responder não nesse sentido negativo, punitivo, né? Mas no sentido de prestar contas daquilo que é feito, né? Como é que tudo isso está inserido dentro dessa questão da pandemia, né? A pandemia, todos nós sabemos, surgiu aí com a Covid, né? O Covid-19, né? Trouxe uma crise, né, de dimensão mundial, né? Atualmente fala-se em quatro crises, né? Em crise sanitária, que é uma crise de saúde pública, uma crise econômica, que é uma recessão mundial incluída, no qual o Brasil está incluído, uma crise social, que é de mão de obra em trabalho informal, e uma crise fiscal, que é essa pressão sobre o erário para manter esses serviços públicos essenciais, principalmente o de saúde, né? Para atender essa situação, né, surgiu a Lei 13.979 de 2020, que trouxe medidas de enfrentamento à pandemia, né? Exatamente para lidar com essa situação de emergência pública, né, de importância internacional, decorrente exatamente do coronavírus, né? Esse surto aí que surgiu em 2019. E o que, que essa lei trouxe dentro, né, da sua abrangência, né? Uma redução das exigências para a contratação pública e previu também hipóteses de requisições administrativas de bens e serviços. Isso trouxe preocupações que nós estamos vendo aí na mídia, né? Diferentes operações da Polícia Federal envolvendo desvios praticados exatamente por conta dessas facilitações, né? Não que elas sejam estritamente decorrentes dela, mas é que cria um ambiente propício para que, eventualmente, né, alguém mal intencionado, um agente público ou privado de má fé, né, busquem se aproveitar desse tipo de situação. Daí é que se fala, né, nessas preocupações todas, fala-se em termos de vulnerabilidade, né, etc. E o compliance, como ele lida com riscos, né, esse aumenta o risco, né, que o compliance exatamente visa prevenir. Bem, o que foi feito, então, em termos de responsabilidade do Estado? Eu começo dizendo o seguinte, que não se mexeu, né? E nós vamos falar aqui em seguida, particularmente na MP 930 de 2020, né, que abordou essa questão, não se mexeu na responsabilidade civil do Estado, né? Se mexeu na responsabilidade do agente público.
Então, não há alterações em relação ao artigo 37, parágrafo 6º da Constituição. Né? E o que prevê, né, rapidamente, o 37, que é uma responsabilidade objetiva por ação ou omissão do Estado, com base na teoria do risco administrativo, etc. Né? Bem, e atinge quem? Né? Atinge exatamente as pessoas jurídicas de direito público, as pessoas jurídicas de direito privado, a prestadora de serviço público, o que inclui também as serventias extrajudiciais. Qual que é o conteúdo normativo exatamente da... Isso é que vai nos interessar aqui em relação à responsabilidade do agente público. Né? É que esse dispositivo constitucional, ele assegura uma dupla garantia. Uma em favor do particular, possibilitando a ação indenizatória contra o Estado. E a outra em prol do próprio servidor público, do agente público. Ele só responde administrativa e civilmente, né, perante a pessoa jurídica a cujo quadro esteja vinculado. Isso é uma decorrência do próprio princípio da impessoalidade na administração pública, que significa que o servidor só pode ser acionado por ação regressiva de ressarcimento em caso de dolo ou culpa do servidor pelo próprio poder público. Né? Isso foi decidido agora em termos de repercussão geral, tema 940, já era jurisprudência do STF, né? No RE 1027633, Tribunal Pleno, relator ministro Marco Aurélio, agora com acordo publicado em 6/12/2019. Né? Então, toda a responsabilidade do Estado, né, é dirigida contra o próprio Estado e não contra o agente. Né? Não se pode mover a ação diretamente contra o agente, e se o Estado entender que o agente é responsável, ele o fará regressivamente e sempre nos casos de dolo ou culpa do servidor. Ainda relativo a isso, nós temos também o tema 777, né? Que é uma questão interessante no RE 842-846, que inclui na responsabilidade do Estado, como eu falei, as serventias extrajudiciais. Então, estamos falando de atos de tabeliães e registradores oficiais. Né? Bem, e a responsabilidade, então, do agente público? Né? Quem que é agente público? Assim, para o leigo ali, e para os estudantes de direito que estão aqui. É um sentido lato, né? Então, estão incluídos aí agentes políticos, servidores públicos, particulares em colaboração com o poder público, ainda que em caráter temporário. Né? Então, qual que é a regra geral de responsabilidade do agente público? Né? É que eles não exorbitem de suas atividades legais ou as exerçam de forma incompatível com os ditames da legalidade, da moralidade administrativa, adotando condutas que, por dolo ou culpa, agridam ou ameacem direitos de particulares. Né? E nós temos também uma situação interessante, se houver um tempo eu comento, a situação do advogado parecerista, né? Enquanto agente público. Né? Essa questão é interessante porque foram os primeiros precedentes que o Supremo teve enfrentando diretamente essa questão do chamado erro grosseiro, né? E o tornando equivalente à culpa grave, né? Até chegarmos a esse julgamento, né? em relação às ADINs, em cima exatamente da medida da provisória 866 de 2020, que eu vou falar aqui na sequência, né? O que essa medida provisória fez, né? Exatamente com esse pano de fundo da pandemia? Ela buscou restringir ou flexibilizar, né, o regime de responsabilização dos agentes públicos aos casos de dolo ou erro grosseiro, né? Nós sabemos aí que o dolo, né, assim, para os estudantes, né, a vontade livre e consciente de eu praticar certa conduta, e a culpa é negligência, imperícia ou imprudência. Né? Então, esse é o contexto geral. Então, e por que veio essa MP? Essa MP, ela veio por conta do TCU, Tribunal de Contas da União, que vou falar aqui em seguida. Foi a preocupação do TCU, como o TCU se portaria, né, na análise desses atos, né, praticados durante a pandemia, que levou à edição exatamente dessa medida provisória, né? E as pessoas podem pensar que só foi ela, né? Mas também temos aí a MP 930 de 2020, né?
que ela trata dos servidores do Banco Central, né? E ela previu ali, inclusive, de uma maneira um pouco mais, com um pouco maior de flexibilização, ela colocou o dolo ou a fraude, né? Ela tirou a possibilidade em relação ao erro grosseiro, né? Bem, nós vamos falar rapidamente aqui, então, isso nesse contexto aí de uma permanente tensão entre segurança jurídica e direitos fundamentais, que direitos dos servidores, né, desses agentes públicos, né, nessa questão do combate à corrupção. Então, o objetivo da MP foi dar segurança aos agentes públicos que têm competência decisória, apenas a decisória, né? Então, retirando eles dessa regra geral do dolo e da culpa, podemos chamar assim de culpa simples, né? Alcançando agentes que não contam, portanto, com a cobertura de normas especiais que prevêem a responsabilidade para além da simples culpa, né? Com avaliação contextual e individualizada. Então, é evitar a presença de temor excessivo em ser pessoalmente responsabilizado pelo exercício da função pública. Algumas categorias de agentes públicos, né, só podem ser responsabilizados, né, regressivamente, exatamente por dolo ou fraude. Nisso se inclui magistrados, advogados, inclusive o CPC de 2015, quando fala dessas categorias, inclusive do advogado, os coloca nessa situação de possibilidade de responsabilização apenas com dolo ou fraude, né? Não prevê a possibilidade da culpa. Doutor João, eu estou com dor no coração, mas aí se o senhor puder ir concluindo, caminhando para concluir, para a gente poder dividir aí o tempo. Desculpa, esse papel horrível de moderador. Está maravilhoso, mas a gente também tem que dividir o tempo, tá bom? Desculpa. Tá certo. Então, eu vou só encerrar na MP, né? E depois, se for o caso, faço um comentário em relação à prescrição, né? Mas, assim, eu vou deixar para os colegas conceituarem essa questão do erro grosseiro, mas ele é equivalente à culpa grave, né? Porque o TCU, né? O TCU sempre separou, né, a questão da aplicação da multa da pretensão ressarcitória, né? Então, aí o que o TCU passou a fazer? Não, se nós estamos tratando de ressarcimento ao erário, é possível sim a condenação pelo ressarcimento na culpa simples. E aí veio a necessidade da MP dizer o seguinte: não, né? Não vai haver ressarcimento se não houver culpa grave, né? E contextualizada, né? O âmbito de incidência da norma, né, é a responsabilidade tanto administrativa quanto civil, né? O Supremo afastou a questão em relação à improbidade e aos chamados ilícitos penais e de maior gravidade, né? E sempre nesse contexto de decisões ou opiniões técnicas, né? E só no período da pandemia. Que período esse? É o período previsto no Decreto 6 do Congresso Nacional, que é o que reconhece o estado de calamidade pública, né? E eu teria algumas poucas coisas a mais, mas eu vou deixar, temos os colegas todos aí para mencionar, inclusive para falar especificamente em relação à questão da conceituação do erro grosseiro que o STF fez exatamente aí, né, no exame, né? Isso, muito obrigada, doutor João. Eu tenho certeza que só teria muito, muito mais a contribuir. Como eu disse inicialmente, é um tema que está super bombando aí, super em voga, né? A gente percebe que se todos os programas de compliance, né, tivessem realmente sido efetivados, né, não só na iniciativa pública, mas na privada também, estava todo mundo enfrentando muito menos problemas, né? Mas o tempo é curto, a gente tem que dividir o tempo, infelizmente. Mas eu tenho certeza que o doutor Bruno e o doutor Pedro também vão complementar. Então, eu vou passar... Obrigada, doutor João. Vou passar a palavra aqui para o doutor Bruno Brasil, advogado formado pela Universidade Federal da Bahia, com especialização em direito tributário, empresarial, né, pela PUC de São Paulo, pelo IBET,
mestre em Direito das Relações Sociais pela PUC de São Paulo. E aí, então, a gente vai passar, doutor João, essa banana, essa batata quente para a mão do doutor João, né? Eu sei que ele quer falar sobre a medida provisória 966, que causou um monte de dúvidas, né? É salvo-conduto? Não é salvo-conduto? É só para o político? É para o administrador também, né? Para o funcionário também. Então, vai ficar aí essa questão agora para o doutor Bruno aí destrinchar e desenrolar. Não, infelizmente, o tempo é curto, mas vamos lá. O senhor está com a palavra, doutor Bruno, fique à vontade. Obrigado, doutora Márcia. Primeiro, queria agradecer o convite do Conselho Federal do OAB em participar desse evento. Eu sempre fui presente nas comissões nacionais da OAB, do Conselho Federal, nas comissões especiais, e até brinquei com o nosso colega Marcos Vinícius Furtado Coelho, que é nosso ex-presidente, que gentilmente me fez o convite, onde ele brincou dizendo que o maior título que a gente tinha era o título de advogado, né? Então, sem dúvida nenhuma, é um orgulho muito grande falar num evento desse tamanho para a nossa classe. E queria cumprimentar o doutor João, doutor João Carlos, doutor Pedro, doutor presidente já se viu em Brasília algumas vezes aí nas reuniões do Conselho Federal da OAB. Doutor João foi muito técnico na exposição. Eu vou tentar passar rapidamente, porque o tempo é curto, dessa parte protocolar dos agradecimentos, e tentar fazer uma pequena abordagem sobre alguns temas que o doutor João ainda não teve chance de falar, e tentar dar uma visão um pouco da iniciativa privada, que é a minha formação, é a minha origem de formação, e tentar fazer um contraponto nessa parte especificamente da MP 9666. Então, como o doutor João colocou de forma muito técnica, né, a questão da governança e do compliance no poder público, né? De onde é que surge isso? Por que isso hoje é tão importante, se discute tanto essa questão da governança e do compliance no poder público? Basicamente, é gestão de riscos, né? A gente parte da premissa, e o compliance surge na iniciativa privada, como uma ferramenta de gestão de riscos. Não necessariamente focado em integridade, em corrupção, mas gestão de riscos de forma geral, pensando em como ser mais eficiente na atuação. É um conceito bem da iniciativa privada e que depois ele vai sendo migrado para o poder público, em especial quando se refere às questões relacionadas a agentes públicos e o relacionamento do particular com esses agentes públicos, né? A gente tem um arcabouço normativo, um microsistema que vem sendo construído ao longo dos anos, né? Como o doutor João colocou, a Lei de Ação Popular talvez seja o primeiro instrumento normativo que traz alguma luz sobre como controlar a atuação do poder público e dos agentes públicos em especial, né? Passando pela Lei de Improbidade, que é uma lei já bem antiga, mas que é sempre atual, porque está sempre servindo como base para aplicabilidade, para atuação, e é uma lei que vem que é muito mexida, né, muito alterada, né, a Lei de Improbidade Administrativa, que conceitua os atos de improbidade que podem ser aplicados, que podem ser cometidos pelos agentes públicos. E o reverso dessa Lei de Improbidade na iniciativa privada, que é a Lei Anticorrupção, a 12.846, que é o outro lado da moeda, digamos assim, para trazer a responsabilização das pessoas jurídicas no que se refere ao trato com a coisa pública, né? Inclusive, se fizermos uma comparação com os atos de improbidade e os atos lesivos da administração pública, muitos desses atos são se não iguais, são muito semelhantes, né? Então, é literalmente o outro lado da moeda. O legislador
tentando dar uma visão 360 graus sobre a gestão de recursos públicos, abarcando não só os agentes públicos, mas também os agentes privados que lidam com a coisa pública, né? A grande novidade da lei de improbidade, da lei de corrupção é justamente a responsabilização objetiva das pessoas jurídicas. E aí esse é um ponto muito importante, que a responsabilização é diferente de discussão de culpa, né? Então, a lei anticorrupção, ela atribui responsabilidade à pessoa jurídica que eventualmente tenha algum envolvimento com algum dos atos lesivos, né? Não se discute culpa. A culpa, ela é discutida e é importante ser discutida no que se refere à responsabilização de pessoas físicas, seja no âmbito da lei de probidade com os agentes públicos, seja no âmbito do Código Penal, quando se vai tentar se responsabilizar as pessoas físicas, sejam agentes públicos ou agentes privados, pessoas físicas que representam as pessoas jurídicas, tratando do eventual desvio de conduta ou da prática do ato, do ato de improbidade administrativa. Uma das coisas mais importantes, na minha visão, no que se refere à aplicabilidade dessas duas leis e o quanto esse momento atual de pandemia que a gente vive traz luz sobre esse tema, é justamente a discussão da culpabilidade desses agentes públicos, né? Qual é o momento em que esses agentes públicos devem ou não ser responsabilizados? E aí nós temos um pêndulo que já esteve num local, a jurisprudência já caminhou para um local onde não se tinha nenhuma responsabilização dos agentes públicos, e depois ela caminhou para outro local onde era praticamente uma responsabilidade objetiva, né? E daí a evolução jurisprudencial e legislativa de tentar chegar no meio do caminho onde pudesse sim preservar a coisa pública, né? Preservar o interesse público, mas ao mesmo tempo sem inviabilizar o exercício da atividade administrativa. O Dr. João fez uma comparação que eu achei muito feliz sobre o pêndulo entre a moralidade e a eficiência administrativa. Não que se esteja aqui defendendo a imoralidade administrativa, mas deve-se ter critérios o mais objetivos possíveis para que o exercício da atividade da função administrativa que é feito pelos agentes públicos possa estar atrelado à eficiência. Né? Ser eficiente do ponto de vista da administração pública também é um valor muito importante, tão importante quanto ter o cuidado com a coisa pública, não desviar recursos públicos, né? Porque muitas vezes o não desvio dos recursos públicos, a ineficiência administrativa, ela é tão danosa quanto o eventual desvio de recursos públicos feitos por agentes públicos que não tenham... Que não ajam de forma proba com o trato da coisa pública. E dentro desse ponto, a legislação, a jurisprudência da STJ, ela há algum tempo já se pacificou no sentido de responsabilização daqueles agentes públicos por atos de improbidade, no caso de dolo ou de culpa grave. E o Dr. João fez também uma comparação feliz, onde a culpa grave ele equipara a questão do erro grosseiro, né? A medida provisória 9666, na minha opinião, ela pode até não ter sido mais muito feliz na explicitação dos termos, mas ela é de uma iniciativa muito importante para tentar trazer luz a essas questões, para a gente sair dessa subjetividade, desses conceitos de culpabilidade, de responsabilidade dos agentes públicos e também dos agentes privados, para que a gente possa evitar o que se popularizou como apagão das canetas, né? Onde os agentes públicos começaram a não querer mais exercer as funções para as quais eles estavam eleitos ou empossados, porque
havia ali uma preocupação muito grande de serem responsabilizados por qualquer ato, inclusive atos que muitas vezes não deveriam atribuídos a eles, né? A jurisprudência do STJ também caminhou nesse sentido, dizendo que a lei de improbidade ela pune o administrador desonesto e não o administrador público inábil ou inapto, ou que não tenha efetivamente capacidade técnica de discernir situações, né? Claro que situações, erros grosseiros que podem vir a acontecer, e sem dúvida alguma devem ser punidos, mas a falta de critérios claros e objetivos trouxe uma insegurança jurídica muito grande. Infelizmente, essa medida provisória, que teria, talvez seja a primeira norma que tenta, de alguma forma, regular essa questão do erro grosseiro, como é que seria esse erro grosseiro, o que é que estaria dentro, o que é que estaria fora, ela foi muito politizada, né? E as ADIs, foram 7 ADIs no total, Doutor Bruno, desculpa, se o senhor puder ir caminhando para a conclusão, tá? Já estou indo para a conclusão. ADI 64, eu vou passar para o doutor Pedro para ele concluir, que eu já vi que ele concorda com tudo que eu falei. ADI 64 é isso. O painel, pelo amor de Deus. ADI 6427, ela traz, uma decisão do plenário do Supremo, onde ela foca na questão do princípio da precaução e da prevenção, mas, a meu ver, ela está eivada de uma conotação política muito grande, que termina atrapalhando a discussão técnica sobre o que seria efetivamente o erro grosseiro, que deveria ser excusável para qualquer agente público, e ainda mais num período de pandemia como esse que nós estamos vivendo. Eu vou concluir aqui com essa frase, com essa pedra de toque, para deixar o doutor Pedro falar também um pouco. E aí já agradecendo, se não tiver outra oportunidade, pelo convite e pela oportunidade de falar para o Congresso de tamanha importância como esse. Obrigado, doutor Bruno. Desculpa, tá? Esse papel aqui é muito chato. Eu vou passar imediatamente para o doutor Pedro. Eu estou doida para entrar na roda, mas eu vou passar imediatamente para o doutor Pedro, que são os nossos convidados, vocês hoje que são as estrelas. Então, doutor Pedro Henrique Reinaldo, advogado, já foi conselheiro federal da OAB pelo estado de Pernambuco, assim como eu sou hoje pelo estado do Amazonas, com muita honra. Também já esteve à frente da OAB seccional Pernambuco. Doutor Pedro, não vamos perder tempo. Está com Doutora Márcia, muito obrigado. É um prazer estar aqui com vocês todos. Meus cumprimentos ao doutor João Carlos e doutor Bruno. Vou passar longe do clichê de ser difícil falar depois, é até cômodo, porque os senhores já adiantaram bastante as questões conceituais e acho que eu posso ser um pouco, suscitando o nosso conterrâneo Nelson Rodrigues, a vida como ela é, a experiência de procurador do Estado e de advogado militante que eu já tenho há mais de 25 anos. Acredito que governança e compliance, embora tenham nascido no seio norte-americano e europeu, nos diálogos entre entidades públicas e tráfego de finanças e responsabilidades de entidades públicas, a iniciativa privada incorporou, né, salvo engano, foi a General Motors a primeira a incorporar e criar seu primeiro regime de compliance. E hoje, no Brasil, mercê do grave trauma que passamos com o desnudamento da estrutura endêmica de corrupção nos últimos governos federais, houve uma corrida a partir não só do interesse das empresas em abrir capital e aí participar do mercado de Bolsa de Valores, onde existem essas exigências das práticas de boa governança, mas também fruto do risco da contratação pública. Hoje existe um adicional de risco enorme, tanto para o gestor, sobretudo o gestor probo, como também para o fornecedor do erário público. Fruto, obviamente, de muitos desvios, muitos desmandos, da insegurança jurídica, que é um tema que
merece ser abordado. Nós temos uma legislação que pretende ser exauriente, minudente, mas que não surte efeito, porque lei não muda a cultura. MP, muito menos, medida provisória nem decreto muda uma cultura. Então, a cultura jurídica é um ato que tem que ser... ela é evoluída no tempo, é evoluída na jurisprudência, é bom que ela não oscile, ela é evoluída nas gestões, nas práticas de gestão. Acredito, um dos temas para que esse exíguo tempo que nos resta não passe desse nosso painel, já que foi objeto também do chamamento do painel, a questão da decisão recente do Supremo quanto à imprescritibilidade dos atos de improbidade para efeitos de ressarcimento, né? Não para efeito penal, mas para efeito de ressarcimento, né? Foi um voto médio de Sua Excelência Ministro Barroso, que acabou convergindo a corte por determinar que, havendo o dolo, estando caracterizado o dolo, essa ação de improbidade administrativa que vise a pretensão de ressarcimento ao erário seja imprescritível. E aí se valeu da lacuna da Constituição Federal, da omissão do Congresso Nacional, em mais uma de suas inserções, muitas delas elogiáveis, outras criticáveis, de suprir a inércia do legislador. Né? A Constituição Federal confere ao legislativo legislar sobre os prazos prescricionais, e o Congresso nunca o fez, e se valia até então a jurisprudência do decreto da fase que rege a Fazenda Pública dos 5 anos quinquenal. E isso, obviamente, é tempo insuficiente para as demandas judiciais chegarem a cabo para responsabilizar aqueles que foram praticaram desvios do erário. Então, embora a prescrição seja um instituto fundamental de segurança jurídica da estabilidade das relações sociais, não se pode olvidar que um processo judicial, e aí é o processo investigativo, o controle social, o controle interno e externo da administração, até ultimar as suas pretensões e a tutela judicial, demanda um tempo insuficiente para levar a cabo o ressarcimento. E seria profundamente injusto se atestar que o desvio da res pública foi perpetrado, que o agente usufrui daquela importância e que ela não possa ser ressarcida. Existem outros, obviamente, como o crime de racismo e outras questões levadas a relevo constitucional que prevê a imprescritibilidade. Acredito que, dada a gravidade da corrupção no cenário nacional, eu acho que o Supremo andou bem nessa medida, caracterizado uma vez o dolo. Obviamente que existem atos de improbidade que não implicam em dolo e nem necessariamente em dano ao erário. Existem os atos de improbidade que apenas violam os princípios da administração, inclusive o da eficiência, até de moralidade, não necessariamente pode implicar em dano ao erário ou, muito menos, enriquecimento sem causa, enriquecimento ilícito. O erro grosseiro acho que já foi bem abordado pelo doutor Bruno, acho que tem um pouco de cheiro de cloroquina nessa história, acho que o Supremo agiu de forma preventiva, porque existe uma tensão entre os poderes, é inegável que hoje os poderes da nação não estão conflagrados, mas estão numa relação bastante tensa, extremamente tensa, e creio que também a medida provisória foi singela demais, não houve um esforço maior de depuração de técnica legislativa, aonde, por exemplo, que falou o doutor João Carlos, trouxesse institutos importados da jurisprudência do Tribunal de Contas da União e da própria jurisprudência do STJ para arrimar, para fundamentar a norma. Então, deixou uma coisa em aberta como uma espécie de salvo-conduto, o que eu acredito até que não era a mens legis. A mens legis, a intenção do legislador, entre aspas, do presidente ao editar aquela medida provisória, foi tentar destravar o medo
da gestão, né? O medo de gerir, o medo de adotar providências emergenciais. A contratação de serviço público é problemático no Brasil, sempre foi. A Lei 8666, por mais emendada que seja, só aumenta o problema. E a pandemia suscita calamidade instituída oficialmente por lei, obviamente, abre o campo fértil para as contratações diretas, para as contratações emergenciais e que devem ser emergenciais, que, por lei federal, antes de qualquer medida provisória, o objeto da contratação pública tem que estar jungido ao combate da situação calamitosa, da situação emergencial, mas a medida provisória visou inovar em termos ou consolidar legalmente o que a jurisprudência já sinalizava, e o Supremo, com a sua decisão, colocou os preceitos do princípio da precaução, da prevenção e da observância da ciência como elementos informadores da definição do erro grosseiro. Então, será erro grosseiro aquele ato ou omissão do gestor público que olvidar, que lesar direitos fundamentais como o da vida, como o meio ambiente equilibrado, como o da saúde, olvidando as orientações técnicas e científicas dominantes, assim como os princípios da precaução e da prevenção. Aí o Supremo Tribunal Federal deixou mais claro, é quase um regime misto de legislação, sem que o poder legislativo ainda se pronuncie. Edita-se uma medida provisória que, outrora, no tempo passado, não era sequer passível desse controle, e passou, a jurisprudência evoluiu do Supremo, passou a ser passível do controle, salvo engano, até o ministro Marco Aurélio preliminarmente queria não conhecer, mas conheceram e avançaram definido, e eu acho que não distorceu, apenas deu maior segurança ainda para o gestor público. Mas, como me resta há pouco tempo, eu não queria deixar de falar de controle social. Eu acredito que, se tem uma questão mais importante do que a compliance e do que a governança, porque muito de compliance e governança estão sendo instituídos tanto em órgãos públicos como na iniciativa privada em caráter meramente formal, quer dizer, ética não se impõe por letras, por ditames, por resoluções, nem por códigos. Não é o fato de se ter um código de ética que aquela empresa se tornará ética. Bom, vamos ver os códigos de ética exemplares das empreiteiras brasileiras, das maiores empreiteiras brasileiras. Certamente foram muito bem escritos por profissionais excelentes, de excelência no assunto. E nós vimos o que vimos das relações promíscuas e entre essas empresas e o poder público, de todas as esferas, não era só federal. Na verdade, o controle social há de ser estimulado no nosso país. Nós temos algumas organizações de trabalho heróico, como observatórios de transparência, que merecem o nosso respeito. Temos uma OAB também vigilante, é uma das instituições, talvez a que mais ajuiza medidas preventivas e correcionais via ação direta de inconstitucionalidade, corrigindo questões legais. Existem essas ONGs que acompanham e fiscalizam muito os atos convocatórios, os editais de licitações para as contratações públicas. Contudo, ações populares promovidas pelo cidadão para combater o desvio, para imputar a ilicitude do ato administrativo, são escassas. E por que são escassas? Não existe estímulo. Não existe estímulo, não existe sequer uma sucumbência razoável para o advogado que a promove. Existe, na verdade, quando a gente vê esse tipo de ação tramitar, geralmente são por questões políticas, são grupos políticos que se antagonizam em determinada região, municípios ou estados, ou mesmo na federação, ou um partido político, etc., e que vai motivado mais pela disputa política e não pelo ato de cidadania do controle social, que deveria ser estimulado. Aí eu dou exemplo dos Estados Unidos da América, também no mercado de capitais existem
um percentual de recuperação de atos fraudulentos, de erros de governança, que venham a trazer potencial prejuízo ao mercado de valores imobiliários. Só para dizer que a gente já vai cair aqui o nosso perfeito tempo. Perfeito. Só para o senhor concluir. Claro. Estou super bem o seu tempo, aliás. Foi ótimo, Márcia, muito obrigado. Isso é estimulado financeiramente, existem compensações milionárias, a gente tem que ser prático, a gente tem que estimular a sociedade a se mobilizar e somar forças aos órgãos de controle interno e externo na luta contra esse mal endêmico da corrupção, que, como bem falou o ministro Fux, a rapinagem dessa pandemia foi o que mostrou de mais vergonhoso na sociedade. As grandes crises mostram o lado bom e o lado mal, o que tem de melhor e o que tem de pior na humanidade, e a gente, lamentavelmente, assistiu isso em nosso país. Esforços hercúleos de muita gente, mas, lamentavelmente, muitos se valeram disso para se locupletar. Então, eu agradeço muito, né? A gente, infelizmente, já extrapolou o nosso tempo um pouquinho e vai entrar outra sala agora, né? Outro painel. Agradeço muito em nome da Ordem dos Advogados, a todos vocês. Eu tenho certeza que quem está nos assistindo ficou com gostinho de quero mais, então vai procurar mais sobre o tema, vai estudar mais sobre o tema e vai acompanhar mais. Muitíssimo obrigada, até uma próxima oportunidade, tá bom? Boa noite para todos. Boa noite, muito obrigado a todos.